Carro B10 agora aqui no bairro Jardim Iriniu, porque eu estou no final da rua Guaíra, estou na Guaíra Automóveis. Guaíra Automóveis, que preparou um pacotão de ofertas incríveis para que você troque de carro no finzinho deste mês de outubro e já comece o mês de novembro com um novo carro na sua garagem. Bom dia, Ana Paula. Bom dia, Fábio. Se você está querendo trocar de carro, vem aqui para Guaíra Automóveis. Pagamento facilitado, pegamos seu carro e sua moto como entrada. Agora confira as super ofertas que a gente preparou para você nesse domingo. Muito bem, confere então a primeira oferta. Eu tenho para você, aqui na Guaíra Automóveis, esta Maroc Highline, câmbio automático, bancos em couro, kit multimídia, 2014 é o ano, de 104.900 por apenas 99.900. Só 99.900. Agora olha só a segunda oferta, BMW 320i, esta é legalizada baixa, 2007 ao ano, com rodas 18, tá incrível, por 49.900, apenas 49.900, mais uma super oferta, é Guaíra Automóveis, trazendo para você esta Mercedes 680, é um cupê 2013, de 75.900, por 69.900, apenas 69.900, gostou? Manda mensagem para o WhatsApp que está na sua tela agora, manda mensagem agora, porque neste momento tem a equipe de venda da Guaíra Automóveis, esperando o seu contato. Mais uma super oferta, Citroën Aircross, este é o modelo exclusivo, o ano é 2011, bancos em couro, tá maravilhoso, de 33.900 por 29.900, apenas 29.900. Agora, olha só este Suzuki. É um Vitara 4x4, câmbio automático, bancos em couro. O ano dele é 92, de 19.900 por 14.900. Apenas 14.900. Para fechar as ofertas da Guaíra Automóveis, nós preparamos para você esta relíquia. Fusca 1300, este é um ano 73. Tá lindo, por apenas 12.900. Só 12.900. Tem veículos aqui para todos os gostos e também bolsos, ô Ana Paula. Mesmo, nosso pátio tem muita variedade. Você pode estar mandando mensagem ou ligando para esse número que está na sua tela e também pode estar seguindo a gente nas redes sociais, Guaíra Automóveis. Muito bem, quer trocar de carro? Então, vem para cá!